I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. All over those wide extended plain shines one eternal day. There God the Son forever reigns and scatters night away. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. For upon my own merits I can no more go in than the rest. But upon the grace of God I'm depending. Yes, it's grace that I'm depending on. Pois pelos meus próprios méritos eu não poderia entrar, nem os demais, mas é da graça de Deus que estou dependendo. Sim, é da graça que estou dependendo. There was a rock there when Moses got ready to die. Havia uma rocha lá quando Moisés se aprontou para morrer. What could we say of David, the grace of God? That great warrior, to whom God himself he said he's a man after my own heart. Que poderíamos dizer de Davi? A graça de Deus, aquele grande guerreiro a quem o próprio Deus, ele disse, ele é um homem que me agrada. That great warrior David, how could he do such a thing as he done? To take Uriah, his soldier, when he had a handful of Gentiles out there as soldiers. Aquele grande guerreiro, Davi, como pôde fazer o que fez, escolher Urias, seu soldado, quando tinha um punhado de gentios lá como soldados? Listen close to this little story just for a moment. When they had the soldiers out there, and Uriah was one who stood by David. Uriah was a proselyte. He was a Hittite, a proselyte to the Jewish religion. Ouçam bem esta pequena história só por um pouco. Quando tinham seus soldados lá, Urias era o que ficava ao lado de Davi. Urias era prosélito, era heteu, prosélito da religião judaica. And that man loved David so much they seen the anointing was upon him, although he was a fugitive. He was ousted out from his own country, had to live with the Philistines. Saul was hunting him. E aqueles homens amavam tanto Davi, eles viam que a unção estava sobre ele, embora fosse um fugitivo, ele foi expulso do seu próprio país. Teve de viver com os filisteus. Saul estava atrás dele. But yet those men, they saw the anointing upon him. They know he is coming into power. Amen. Glory to God. I'm so glad to be a fugitive today. Because I see that Christ is coming in to be king. Todavia, aqueles homens viam uma unção sobre ele, sabiam que ele chegaria ao poder. Glória a Deus! Estou tão feliz de ser um fugitivo hoje, pois vejo que Cristo vem para ser rei. You can elect all the Kennedys and whatever more you want to, but Christ will be king. The anointing is upon him, upon his message of his coming. Amen. And he'll be king. Podem eleger todos os Kennedys e o que mais queiram, mas Cristo será rei. A unção está sobre ele, sobre sua mensagem da sua vinda, e ele será rei. What did he do? One day he was standing up there thirsty for a drink of water from the gate out there at Bethlehem where he used to go herd the sheep. And you know what? Two of those men took a swords and cut through 15 miles of human flesh to get him a bucket of water. Que fizeram? Um dia ele estava lá de pé, sedento por um copo d'água lá da porta de Belém, onde costumava ir pastorear as ovelhas. E sabem de uma coisa? 2 daqueles homens pegaram as espadas e abriram caminho por 24 quilômetros de carne humana para pegar um balde d'água para ele. Because his least desire was a commandment to them. Think of that. And they cut through those men all over the top of that mountain to where they said he was standing. It'd be about 15 miles.
Porque, ora, seu menor desejo era um mandamento para eles. Pensem nisso. E abriram caminho através daqueles homens até o topo daquela montanha, até onde disseram que ele estava. Seriam uns 24 quilômetros. They went through there and every man raised up, they dueled with him till they killed him, went on through and took this bucket and got a bucket of water right through the enemy's line. 2 men! Passaram por lá e todo homem que se levantava duelavam com ele até o matarem. Foram atravessando e pegaram o balde e pegaram um balde d'água direto através da linha do inimigo. 2 homens. To get their king, their brother, a drink of water. When he had water up there to drink, but he wanted that water. Para levar ao seu rei, a seu irmão, um gole d'água, embora ele tivesse água lá em cima para beber, mas queria aquela água. Oh God, let me take the sword of the word and cut through every organization to bring the baptism in the name of Jesus Christ and the power of the resurrection and the Holy Ghost back to the people regardless of it. Because he's coming into power. Hallelujah. He's coming into power, you'll stand alone. Oh, Deus, deixa-me pegar a espada da palavra e abrir caminho através de toda a organização para trazer o batismo em nome de Jesus Cristo e o poder da ressurreição e o Espírito Santo de volta ao povo, independente de... Porque ele está chegando ao poder, ele está chegando ao poder, permanecerá por si mesmo. Let's cut through every organization, cut through every theory, every man-made creed, until you bring the Savior back, a sheep that's gone astray. Somebody, bring back the Bible doctrines again of Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. The grace of God. Mas isto abriu caminho através de toda a organização, abriu caminho através de toda a teoria, de todo o credo feito pelo homem, até trazer de volta uma ovelha que se desgarrou ao Salvador, alguém trazer de volta as doutrinas bíblicas de Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje e eternamente. A graça de Deus. Look at David. How could he have done? One jumped into a pit and killed a lion. How could David take Uriah's wife? The beautiful Bathsheba when he had 500 of his own. Vejam Davi, como pôde ele ter feito? Desceu numa cova e matou um leão. Como pôde Davi tomar a esposa de Urias, a linda Batseba, quando já tinha 500? We've seen her taking a bath, and there's the negligence. She just forgot to pull the shades down when she's taking her bath, and know that king made a trip down by there every day, down over that wall. Mas ele a viu banhando-se, e aí está a negligência. Agora, ela apenas esqueceu de baixar as persianas enquanto se banhava e sabia que o rei passeava por lá todo dia sobre aquele muro. That's what's matter. I don't think women today so neglect or so... Well, they just simply go out naked, that's all, in the streets. Little old clothes on, it's a disgrace. Esse é o problema. Não acho que as mulheres hoje negligenciem assim. Bem, elas simplesmente saem nuas pelas ruas. Só isso, de roupinhas. É uma vergonha. And then wonder why a man blow and whistle. Why they do that to make them whistle and carry on. They know that. They got sense enough to know that. E então se perguntam por que os homens buzinam e assobiam. Ora, elas fazem isso para fazê-los assobiar e se comportar assim. Elas sabem disso, têm senso suficiente para saber. They do it just because they want to. It's in their heart. You tell them they're immoral, they might dispute that, but they might not be immoral. They might be as pure as a lily when it comes sexually. Elas o fazem porque querem. Está em seu coração. Se lhes diz que são imorais, elas podem contestar, mas podem não ser imorais. Podem ser tão puras quanto um lírio, sexualmente falando. But remember, there's a spirit on them. That anointing of the devil. Sending some man's soul to hell. Mas lembrem-se, há um espírito nelas. Essa unção do diabo mandando a alma de algum homem para o inferno. Remember the Bible said, whosoever looketh upon a woman to lust after her hath committed adultery with her in his heart already. Lembrem-se, a Bíblia disse qualquer que atentar numa mulher para cobiçar já em seu coração cometeu adultério com ela. Remember, sister, you'll answer for committing adultery though you never done it actually in all your life with that sinner that looked at you the way you dressed. Be guilty of adultery. You'll answer the day of judgment for committing adultery.
E lembre-se, irmã, você responderá por cometer adultério, ainda que de fato nunca o tenha feito na vida. Mas aquele pecador que olhou para você pelo jeito que se vestiu será culpado de adultério. Você responderá no dia do juízo por cometer adultério. When he has to say, he wrote on his book, committing adultery with who? Miss John Doe. Now, Miss John Doe, what about that? I'll swear, you know my record. I never lived with another man but my own husband. Quando ele tiver de dizer, ele diz aqui, ele escreveu em seu livro, cometeu adultério. Com quem? Com a senhora fulana de tal. Então, senhora fulana de tal, como fica isso? Juro que tu conheces minha história, nunca vivi com outro homem além do meu próprio marido. But you dressed yourself till you caused this man to commit adultery and you're guilty of adultery with him. That's who you did it. You are to blame, you was the one who presented yourself. Mas você se vestiu de modo a levar este homem a cometer adultério e é culpada de adultério com ele. Foi quando ele o fez. Você é culpada. Foi você que se apresentou. Bathsheba done wrong, just like Eve done wrong. But Adam was included in it. Batseba errou assim como Eva, mas Adão foi incluído nisso. I think we're always hard about women too. You sons of God. Man, I know you're the stronger bunch. That's right, the stronger sex. You're over the women. That's true. So act like it. Acho que estamos sempre censurando as mulheres também. Vocês, filhos de Deus, homens, sei que são o grupo mais forte. Isso mesmo, o sexo mais forte. Vocês estão acima das mulheres, é verdade. Então, portem-se assim. Don't overpower and try to take some little girl and ruin her life. But be a son of God. Tell her she's in the wrong and stand like a son of God. She's your sister. Yes, sir. Não a subjuguem, não tentem pegar uma mocinha e arruinar-lhe a vida, mas sejam um filho de Deus. Digam-lhe que ela está errada e portem-se como filho de Deus. Ela é sua irmã, sim, Senhor. What we try to do, what so-called sons of God today, belong to churches, take every little girl out they can. O que tentamos fazer, os supostos filhos de Deus hoje pertencem a igrejas. Saem com toda mocinha que podem. Remember, because there's an immoral woman, maybe because some married man ruined her too. So pot can't call kettle black. So just remember, it's sin that does it all. We're all subject to death and should die for it. Lembrem-se, o motivo de haver uma mulher imoral também pode ser porque algum homem casado a arruinou. Assim, o roto não pode falar do esfarrapado. Então, lembrem-se disso. É o pecado que faz tudo isso, e todos estamos sujeitos à morte e devíamos morrer por isso. When David did that evil thing, his own judgment should have killed him. When that prophet came up there, he thought it was hid. When that prophet come up there and stood before him, he said, David, is everything going right? So everything's fine. Quando Davi fez aquele mal, sua própria sentença deveria tê-lo matado. Quando aquele profeta chegou lá, ele achou que aquilo estava escondido. Quando aquele profeta chegou lá e ficou diante dele, disse, Davi, está tudo bem? Disse, tudo bem. David in his high robes and his big crown, and he had Joab out there, a great general, and all the fighting going on. He's keeping all the enemies off the borderlines and things. Everything is going right. He had a baby with this Bathsheba. Davi com suas vestes majestosas e sua grande coroa, e ele tinha Joabe lá, seu grande general, e todos os combates acontecendo. Ele estava mantendo todos os inimigos fora das fronteiras e coisas tais, tudo estava indo bem. Ele teve um bebê com Batseba. And had poor little Uriah go out there and had Joab to stand by his side until he withdrew from him and the boy died when the sun went down with the battle knife in his hand. Blood on his shield, where he had stood for Israel, yet a proselyte he was to the religion. E ordenou que o pobre Urias saísse lá e mandou Joabe ficar ao seu lado até se retirar dele. E o rapaz morreu quando o sol se pôs, com uma faca de combate na mão, sangue em seu escudo, onde havia defendido Israel, mesmo sendo um prosélito da religião deles. Then when Joab come back and told him that Uriah had died, David thought everything's all right now.
I've got his wife and everything will be all right. Got a baby. Então, quando Joabe voltou, ele disse que Urias morreu. Davi pensou, tudo está bem agora. Tenho a esposa dele e tudo ficará bem. Tenho um bebê. But the baby took sick. The baby started dying. And he did everything he could to save the baby's life. Perhaps every doctor come. No good. Finally, the baby died. Mas o bebê adoeceu. O bebê começou a definhar. E ele fez tudo o que pôde para salvar a vida do bebê. Talvez todo médico tenha vindo. Não adiantou. Finalmente, o bebê morreu. They was afraid to tell David that the baby is dead. And he died. Then he thought everything was healed, so he comforted Bathsheba. He'd already taken her for his wife after all those other wives. Temiam dizer a Davi que o bebê estava morto. E morreu. Então ele achou que tudo estava escondido. Assim, ele consolou Batseba. Ele já a havia tomado por esposa, depois de todas aquelas outras esposas. This old prophet, old bald-headed fellow, stomped in old Nathan out of the wilderness, sat down and said, David, how's everything going? Said, fine, fine, old prophet of God, live forever, hallelujah. Oh, he thought everything was fine. He thought he could hide it. Este velho profeta, um velho calvo, entrou pisando duro. O velho Natã, do deserto, sentou-se e disse, Davi, como vão as coisas? Disse, bem, bem. Velho profeta de Deus vive para sempre. Aleluia! Oh, ele achava que tudo estava bem. Achava que poderia esconder aquilo. But you can't hide from God. He knows what you're thinking right now. He knows your thoughts, for He's God. Mas você não pode se esconder de Deus. Ele sabe o que você está pensando agora mesmo. Ele conhece seus pensamentos, pois é Deus. That Holy Spirit that's in the building this morning knows your thoughts, who you are, where you come from, what you've done. For Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Esse Espírito Santo que está no edifício esta manhã conhece seus pensamentos, quem você é, de onde vem, o que tem feito, pois Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. God had revealed it to that prophet. He said, David, there was a rich man lived on this side of the road. He had a whole lot of sheep. Oh, he's very rich. Man lived on this side of the road, was poor. He had one lamb. Deus tinha revelado àquele profeta. Ele disse, Davi, havia um homem rico que morava deste lado da estrada. Ele tinha muitas ovelhas. Oh, era muito rico. Um homem vivia deste lado da estrada, era pobre. Tinha um cordeiro. He treated it like a daughter. He fed it out of the same spoon he eat with. He slept with the lamb. Everything is just like a daughter to him. Ele o tratava como uma filha. Ele o alimentava com a mesma colher com que comia. Ele dormia com o cordeiro. Tudo era como uma filha para ele. And one day a visitor came, so instead of the rich man taking one of his own sheep and making a feast for the visitor, well, instead of that, he went over and took the poor man's lamb and by force took the lamb and slayed it and made a feast. E um dia chegou um visitante. Então, em vez do homem rico pegar uma de suas próprias ovelhas e fazer um banquete para o visitante, bem, em vez disso, ele foi e pegou o cordeiro do homem pobre e, pela força, tomou o cordeiro e o matou e deu um banquete. Now that was David's passions. He had 500 wives, but when he seen Uriah's wife, instead of taking one of his 500 wives to appease or satisfy his passions, he went and took this other man's wife and then killed Uriah when she become a mother. Agora, estas eram as paixões de Davi. Ele tinha 500 esposas, mas quando viu a esposa de Urias, em vez de tomar uma de suas 500 esposas para apaziguar ou satisfazer suas paixões, ele foi e tomou a esposa desse outro homem. Então, matou Urias quando ela engravidou. David didn't know what he was doing. While David is ready to pronounce judgment, that's the way we are. We can always judge the other fella. But when it comes to us, oh, that's different. Davi não sabia o que ele estava fazendo. Ora, Davi estava pronto para proferir juízo. É assim que somos. Sempre podemos julgar o outro, mas quando se trata de nós, oh, é diferente. David said, the man will pay with his life. That old prophet, them eyes narrowed down. He said, David, surely you'll not die. What's grace? They go to work right quick. Davi disse, o homem pagará com a vida.
Aquele velho profeta, aqueles olhos se estreitaram. Ele disse: Davi, certamente não morrerás. Notem a graça lá, pôr-se a trabalhar rapidamente. The Spirit struck the prophet, saved David's life. Grace. Hallelujah. Surely you'll not die, but the sword will not leave your house till it thoroughly purges your heart, for you are that rich man. Oh, it was different then, wasn't it? O Espírito caiu sobre o profeta, salvou a vida de Davi. Graça. Certamente não morrerás, mas não deixará a espada tua casa até que tenha purificado completamente o teu coração, pois és aquele homem rico. Oh, foi diferente então, não foi? What saved David? When his own judgment said the man will die, he'll pay to the uttermost, and he'll pay for it with his life. And the prophet said, surely, grace, you'll not die. You'll not die, David. Grace has saved you. O que salvou Davi quando sua própria sentença disse: o homem morrerá, ele pagará o máximo e pagará por isso com a vida? E o profeta disse: certamente, a graça. Não morrerás. Não morrerás, Davi. A graça te salvou. It was grace to David that saved him. Oh, my. If it hadn't been for grace, where would we all be? Is that right? Certainly. Foi graça para com Davi que o salvou. Oh, que coisa! Se não fosse pela graça, onde todos estaríamos? Certo? Certamente. Solvent grace is from a solvent one. Solvent grace from a solvent one. Solvent. What can it do? Sovereign can do whatever it wants to. A graça soberana é de um que é soberano. A graça soberana vinda de um que é soberano. Soberano, o que pode fazer? O soberano pode fazer o que quiser. Listen to this now. Sovereign grace can only be given by one that's sovereign. And God is sovereign. So He can give sovereign grace. Ouçam isto agora. A graça soberana só pode ser dada por um que é soberano. E Deus é soberano, então Ele pode dar graça soberana. Therefore, being sovereign, grace don't have to ask anybody. It don't have to. It does what it wants to. Is that wonderful? Portanto, sendo soberana, a graça não tem de perguntar a ninguém. Não tem. Ela faz o que quer. Não é maravilhoso? It don't have to ask, can I do this or shall I do this? Can I, must I, will I? Nothing to do with it. It does it itself. Ela não tem de perguntar, posso fazer isso? Ou devo fazer isso? Posso, devo, farei? Não faz assim. Ela mesma faz. Grace is sovereign. Therefore, He can save the vilest. He can save the worst. He can save the impurest. He can save the immoralist. He can heal the sickest. Hallelujah. A graça é soberana, portanto Ele pode salvar o mais vil, pode salvar o pior, pode salvar o mais impuro, pode salvar o mais imoral, pode curar o mais enfermo. Aleluia! You can save a wretch like me, and He did. What is it? Grace! William Branham, a drunkard's son. I don't make a difference. The grace of God saved me. Ele pode salvar um infeliz como eu, e salvou. Que é isso? Graça! William Branham, filho de um bêbado. Não faz diferença. A graça de Deus me salvou. Me, I'm a woman's daughter that was no good. Don't make any difference. The grace of God saves you. It's sovereign. Has to ask nobody nothing. Eu sou filha de uma mulher que não era boa. Não faz diferença. A graça de Deus a salvou. É soberana. Não tem de perguntar nada a ninguém. Amen. I'm so glad of that. Hallelujah. Can take the vilest sinner and make him white as snow. Don't have to ask anybody about it. Oh, He can do it because it's sovereign. Amém! Estou tão feliz por isso. Aleluia! Pode pegar o mais vil pecador e torná-lo branco como a neve. Não tem de pedir a ninguém. Oh, pode fazer isso porque é soberana. Listen quickly now. That was proved at the cross. When there was a violent thief, he deserved to die. God had never come across his mind. He never thought nothing of it.
Ouçam rapidamente agora. Isso foi provado na cruz, quando lá estava o ladrão mais vil. Merecia morrer. Deus nunca lhe havia passado pela cabeça. Ele nunca pensou nada sobre isso. There on the cross, and through those bloody lips, in between the groans, there came a sound, Lord, be merciful to me. Lá na cruz, quando através daqueles lábios ensanguentados, por entre os gemidos veio um som, Senhor, tem misericórdia de mim. There came another back to blood, tears, agony. Grace took a hold and said, today shalt thou be with me in paradise. Oh, glory. Grace did that. E lá veio outro em meio a sangue, lágrimas, agonia. A graça tomou controle e disse, hoje estarás comigo no paraíso. A graça fez isso. How could that thief help himself? No more than Adam could help himself. No more than Eve could help herself. No more than you can help yourself. No more than I can help myself. No more we could jerk ourselves up the milky white way with our bootstraps. Como aquele ladrão poderia se ajudar? Não mais do que Adão poderia se ajudar. Não mais do que Eva poderia se ajudar. Não mais do que você pode se ajudar. Não mais do que eu posso me ajudar. Não mais do que poderíamos nos lançar na Via Láctea por esforço próprio. We couldn't do it, but the grace of God can do something about it. Amen. And it does it. Amen. The grace of God, the sovereignty of the grace of God. Come to that dying thief. Today shalt thou be with me in paradise. Oh, think of it. That's wonderful. Não poderíamos fazê-lo, mas a graça de Deus pode fazer algo e faz. A graça de Deus, a soberania da graça de Deus veio até aquele ladrão moribundo. Hoje estarás comigo no paraíso? Oh, pense nisso. É maravilhoso. Think of it. Love and grace as sisters, twin sisters. You can't have grace without having love. They're twin sisters. That's exactly right. Before you can have grace, you have to have love. Pense nisso. O amor e a graça são irmãos, irmãos gêmeos. Não se pode ter graça sem ter amor. São irmãos gêmeos, exatamente. Antes que possa ter graça, você tem de ter amor. Before you can actually show somebody a favor, you love them. Right or wrong, you have to love them anyhow. Or you can't, see? So love and grace is the same thing. They're just twin sisters, that's all. Love and grace. Antes que possa realmente mostrar favor a alguém, você os ama. Certo ou errado, tem de amá-los mesmo assim, ou não pode. Entende? Então, o amor e a graça são a mesma coisa. São irmãos gêmeos, só isso. O amor e a graça. We can't see one without the other. God so loved the world, gave His only begotten Son, to shed His grace and brought in our hearts to the Holy Ghost, see? Eles éramos... Não podemos ver um sem o outro. Deus amou o mundo de tal maneira, deu o seu Filho unigênito, derramou sua graça e a trouxe ao nosso coração por meio do Espírito Santo. Entende? There's just nothing you can do without working one with the other. Grace of God is what saves us. Não há nada que você possa fazer sem um trabalhar com o outro. Graça. A graça de Deus é o que nos salva. Now, we find out the grace there, like that dying thief. No wonder it's inspired poets when they've seen him. Agora vemos que a graça, como aquele ladrão moribundo lá, não admira que tenha inspirado poetas ao verem isso. One poet said, that dying thief rejoiced to see that fountain in his day. Amen. There may I, though vile as he, washed all my sins away. Um poeta disse, aquele ladrão moribundo regozijou-se ao ver aquela fonte em seu dia. Possa eu, ainda que vil como ele, lavar-me de todos os meus pecados. Ever since by faith I saw that stream, thy flowing wounds supplied, redeeming love has been my theme and shall be till I die. Desde que pela fé vi essa torrente, que tuas fluentes feridas supriam, amor redentor tem sido o meu tema e será até eu morrer.
And in a nobler, sweeter song I'll sing thy power to save when this poor lisping, stammering tongue lies silent in the grave. Hallelujah. Grace. Hallelujah. Amazing grace. Praise. Hallelujah. Então, em um cântico mais nobre e doce, cantarei o teu poder para salvar, quando esta pobre, balbuciante e gaguejante língua jazer silenciosa no sepulcro. Graça, sublime graça. Aleluia. One wrote, oh, love of God, how rich and pure, how fabulous and strong, it shall forevermore endure, saints and angels' song. Alguém escreveu, ó amor de Deus, quão rico e puro, quão insondável e forte, para sempre permanecerá o cântico dos santos e dos anjos. If we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made, and every stalk on earth a quill, and every man a scribe betrayed. Se com tinta enchêssemos o oceano, e os céus fossem feitos de pergaminho, e cada haste na terra fosse uma pena de escrever, e todo homem escriba de profissão. To write the love of God above would drain the ocean dry, or could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky? Escrever o amor de Deus acima secaria o oceano, ou poderia o pergaminho contê-lo todo, ainda que esticado de céu a céu? That's what it is. Grace, the grace of God. The grace of God has brought forth the shadow. God brought grace into our lives by His love for us. É isso, graça, a graça de Deus. A graça de Deus fez uma sombra. Deus trouxe graça à nossa vida pelo seu amor por nós. Here's something else grace can't do. Grace cannot be bought. Grace cannot be sold. It's grace. It's by a sovereign one. Yes, sir. Isto é o que a graça não pode fazer. A graça não pode ser comprada. A graça não pode ser vendida. É graça. É por meio de um soberano. Sim, Senhor. You cannot bargain for it. You can say, God, I'll do so-and-so if you'll do so-and-so. You can't do that. God won't do it. You can't pull nothing out of God. God gives it to you by His grace. Oh, my. Hallelujah. Not he that willeth or him that runneth, but God that showeth mercy. That's right. Você não pode negociá-la. Pode dizer, Deus, farei tal e tal se tu fizeres tal e tal. Você não pode fazer isso. Deus não aceita. Você não pode forçar Deus a lhe dar nada. Deus lhe dá pela sua graça. Oh, que coisa! Não é o que quer ou o que corre, mas Deus que se compadece. Isso mesmo. People lay on their faces, and some man come to me. I believe I seen one of the boys back here in the building today, a Methodist boy, just come in and receive the Holy Spirit from up in. As pessoas se prostram sobre o rosto, e uns homens vieram a mim. Creio que vi um dos rapazes aqui atrás no edifício hoje. Um rapaz metodista aceitou há pouco e recebeu o Espírito Santo vindo de... And that boys come to me and said, now, Brother Branham, now that we have been saved and received the Holy Ghost, shall we go to seeking gifts? E aqueles rapazes vieram a mim e disseram, agora, irmão Branham, agora que estamos salvos e recebemos o Espírito Santo, devemos procurar dons? I said, don't do it. Don't do it. God gives His gifts sovereignly. Gifts and callings are without repentance. The first thing you know, you go to seeking something, God, you just make me a preacher, you just do this to me, and what you ought to be a big stuffed shirt, that's all. Eu disse, não façam isso, não façam isso. Deus dá seus dons soberanamente. Dons e vocações são sem arrependimento. Quando menos espera, você começa a buscar algo. Deus, faz-me um pregador, faz isto para mim. E o que você vai ser? Um grande presunçoso, só isso. You go to some man's theology in some organization, and there you pillar yourself down and canker. Let God do the calling. God will call you. God will sanctify you. God will give you what He has need to give you. Yes, sir. Você adotará a teologia de algum homem e alguma organização e vai se prender a isso e gangrenar. Deixe Deus fazer o chamado. Deus o chamará. Deus o santificará. Deus lhe dará o que precisar lhe dar. Sim, Senhor. You can't bargain for grace. No, sir. You can't be sold. It can't be bargained for. Or it can't be bought. Can't be traded for.
Não se pode negociar a graça. Não, Senhor, você não pode ser vendida, não pode ser negociada, nem pode ser comprada, não pode ser negociada. You can't say, well, now, Lord, I'll go join this great big Baptist church or this big Methodist church or this big Pentecostal church or this big Nazarene church. I'll do this if you'll just do this for me. It can't be bargained. Amen. No, sir. Você não pode dizer, bem, agora, Senhor, vou me unir a esta grande igreja batista, ou a esta grande igreja metodista, ou a esta grande igreja pentecostal, ou a esta grande igreja nazarena. Farei isto se tu fizeres isto para mim. Não pode ser negociada. Não, Senhor. All the Father has given me will come to me. No man can come except my Father calls him first. You just become a church member of that big church, that's all. You won't be saved. Grace has to save you. Todo o que o Pai me deu virá a mim. Ninguém pode vir se meu Pai o não chamar primeiro. Você só se torna membro daquela grande igreja. Só isso. Você não será salvo. A graça tem de salvá-lo. Our talents does not rest, and our talents cannot be our talents that we have. We cannot earn grace by talent. If God made me a preacher, that don't show His grace has been with me. No. It's His grace alone that saved me. Nossos talentos não se baseiam e nossos talentos não podem ser os talentos que temos. Não podemos ganhar graça por talentos. Se Deus me fez um pregador, isso não mostra que sua graça tem me acompanhado. Não. Foi só a graça dele que me salvou. Not because I preach the gospel I'm saved. Not because you speak with tongues you're saved. Oh no. Not because you preach you're not even saved. It's because you preach. Não é porque prego o evangelho que sou salvo. Não é porque fala em línguas que você é salvo. Oh, não. Não porque prega. Você nem é salvo só porque prega. You're not saved because you speak with tongues. You're not saved because you do any of these things. 1 Corinthians 13 proves so. Você não é salvo porque fala em línguas. Não é salvo porque faz qualquer dessas coisas. 1 Coríntios 13 prova isso. Though I speak with tongue of man and angels, though I understand all the mysteries of God, a preacher, though I do all this and have faith to move mountains, I am nothing until charity comes in, which is love. Love is grace. The grace of God that does all. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, ainda que eu conhecesse todos os mistérios de Deus, um pregador, ainda que fizesse tudo isso e tivesse fé para mover os montes, nada seria até que viesse a caridade, que é amor. O amor é graça, a graça de Deus que tudo faz. Some people have talents, like some of these rock and roll kings. That just makes me sick at my spiritual gastronomics. Algumas pessoas, vocês têm talentos como alguns desses reis do rock and roll. Isso me deixa com enjoo em minha gastronomia espiritual. I'll tell you. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. What is He? Counselor, the Prince of Peace, the mighty God is He. Oh, saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Let's just bow our heads and think of it. I once was lost, but now I'm found. I'm free from condemnation. Nations are breaking, no matter. Jesus gives liberty and a full salvation. He's saving me, He's keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, the Prince of Peace, mighty God.